Minha vida, minha história só fez sentido quando te conheci, seus olhos, sua face me levam além do que pensei. Se às vezes me escondo em você, me acho, nem dá pra disfarçar. Preciso dizer, você faz muita falta, não há como explicar. Foi sem você que eu pude entender que não é fácil viver sem te ter. Meu coração me diz que não, eu não consigo viver sem você. Minha vida, minha história só fez sentido quando te conheci, seus olhos, sua sagrada face me levam além do que pensei. Se às vezes me escondo em você, me acho, nem dá pra disfarçar. Preciso dizer, você faz muita falta, não há como explicar. Foi sem você que eu pude entender que não é fácil viver sem te ter. Meu coração me diz que não, eu não consigo viver sem você. Que alegria para nós estarmos juntos mais uma vez. Aqui já é o nosso ponto de encontro, programa Coisas da Vida, já tão querido e amado em Sorocaba, Votorantim e região. Um programa que, graças a Deus, não por mérito nosso, mas por bondade divina, já faz parte da minha e da tua vida. Que bom é a gente sempre poder se encontrar, pelo menos uma vez por semana, para cantar juntos, para louvar a Deus, para pontuar as coisas bonitas e legais que têm acontecido em nossa vida, mas também para aprendermos a administrar aquilo que a gente considera como perda. Por falar nisso, olha, palavra sugestiva, por quê? Tema do programa de hoje: perdas e ganhos. Eu até daria um nome bonito, um nome poético. Perda e ganho, as duas faces de uma mesma moeda chamada vida. Decora isso que é bom, viu? Quando a gente entende isso, a gente começa a vencer mais na vida. Perda e ganho, as duas faces de uma mesma moeda chamada vida. Toda moeda tem cara e coroa, a vida também. Uma parte é a perda, outra parte é o ganho. Uma coisa é fato, né, gente? É impossível passar por essa vida sem perder. Quem já não perdeu na vida? Não é? Todos nós perdemos. Isso me faz me lembrar de uma história, porque na vida a gente perde coisas e pessoas. Perder coisas, a gente fica triste, a gente chora um pouco, mas depois dos terremotos, como a gente viu no Japão, o povo está reconstruindo o país de novo, né? Graças a Deus. Isso significa, na psicanálise, eles dão o nome de resiliência. E o que é resiliência na psicanálise, né? É a capacidade que nós temos, mesmo depois de um grande tombo, levanta, sacode a poeira, dá volta por cima. A isso nós damos o nome de resiliência. Apesar da vida nos dar uns capotões, eu gosto muito de adesivo de carro. Às vezes eu vejo na Marginal Sorocaba uns fusquinhos escrito assim: nós capota mais não breca. Esse é o segredo da vida. Você pode capotar, você pode levar umas rasteiras, mas, meu filho, tô de pé de novo. É interessante que as pessoas pensam que santidade é para poucos, né? Que alguns nasceram com estrela na testa, prontos e programados para serem santos. São os eleitos, os escolhidos da Matrix, que tomaram a pílula azul. Não é? O que é santidade? Santidade não consiste em nunca ter pecado. Sabe em que consiste santidade, dizia o grande João Paulo II? Santidade consiste em se levantar depois de cada queda. Isso que é santidade. Não é tão complicado como você faz às vezes, não. Às vezes complica a vida, descomplica um pouco. Santidade é para todos. É você se levantar depois dos
tropicões e das rasteiras que a vida te deu. Já levou alguma rasteira? Ah, já levei muitas. Mas tô de pé de novo. Graças a Deus. Sempre se levantar. Sempre, sempre, sempre. Eu já falei uma vez pra vocês esse programa. Eu falei assim do filme do Batman, né? Quando o rapazinho tá... Ele é o Batman da criança e ele cai, ele fica com vergonha. O pai dele fala assim: filho, por que é mesmo que a gente cai na vida? E o próprio pai no filme responde, né? Para aprender a se levantar. Então por que é que você levou alguns tropicões e perdas na vida? Para aprender a levantar. Se você nunca tivesse caído, meu filho, você nunca teria aprendido a sublime arte de se levantar. Então perder coisas ainda que se vá. O difícil é quando a gente perde pessoas. Mas será depois que a gente perde pessoas, é possível também continuar a vida, continuar a alegria? Vamos conversar sobre isso. E eu sempre gosto de começar esse programa com uma música, mas também com uma história. E a história sempre nos ajuda a nos aprofundarmos no sentido da vida, que é o objetivo do programa Coisas da Vida. Então vamos ouvir hoje, senta que lá vem a história. Uma mulher tinha 3 filhos e um marido que lhe devotava muito afeto, muito carinho. E aconteceu, essa história aconteceu há muitos anos atrás, aconteceu de uma grande fome, uma grande seca graçar aquela região. E a família começou a sofrer muito, e o pai já não aguentava mais ver a esposa sofrendo, até mesmo com escassez da água, não é? E os filhos pedindo comida e não tendo. Então, o marido falou para ela, tomou a firme decisão, falou assim para ela: olha, amor, eu vou viajar para outras terras, pegar meu cavalo e vou procurar um emprego melhor. Depois que eu conseguir uma certa soma de dinheiro, de lá vou dando um jeito de enviar para você que eu vou conseguindo, mas quando eu achar que consegui aquilo que realmente vai melhorar a nossa vida, eu volto aqui e a gente vive junto. E ela disse: tem certeza que você quer ir? E ela falou: eu preciso ir. Tá bom, amor. Se abraçou, despediu dos 3 filhos e assim foi. E aí, passou um certo tempo, ele foi melhorando, passou cerca de 1, 2, 3 anos... E foi conseguindo cada vez mais se reafirmar na vida e já estava chegando o momento de voltar. Mas aconteceu que naquele tempo que aquela mulher teve que, durante todo aquele tempo ali, como mulher, levar a educação dos filhos, levar a família adiante, aconteceu de um dia de verão os 3 filhos irem nadar numa poça, numa piscina lá, que nem tinha tanta água assim. Mas por serem muito novinhos, aconteceu das crianças morrerem afogadas. E foi uma grande dor para aquela mulher ter perdido seus 3 tesouros. E estava se aproximando o tempo do marido voltar. Naquele tempo era difícil corresponder-se e ela também não sabia como dar a notícia. Resolveu esperá-lo. E um dia o marido voltou. Ela ouviu lá o trotar do seu cavalo. O marido voltou todo contente. Abraçou a esposa. A primeira pergunta que ele fez: cadê nossos tesouros? Cadê nossos filhos? Ela falou: amor, vai tomar um banho, daqui a pouco a gente vai conversar melhor e eu já preparei uma mesa para você e a comida vai estar quentinha quando você sair do banho. E ela colocou somente 2 pratos, não colocou os pratos das crianças, né? E aí o marido, já suspeitando de alguma coisa, né, falou: o que foi, amor, que aconteceu? E ela pediu sabedoria para Deus para poder contar para o marido o que tinha acontecido. Afinal de contas, ela sofreu tanto tempo quietinha, calada, e agora era a hora de partilhar. Mas tinha medo de como o marido iria receber a notícia. Aí então, o que aconteceu? Ela pegou e falou assim para ele: amor, enquanto você estava viajando, veio um forasteiro aqui e ele deixou comigo um colar de pérolas muito bonito. E acontece que ele ficou com medo de ser assaltado e pediu para que eu tomasse conta. E o que acontece agora é que eu não quero mais devolver o colar de pérolas. E ele olhou para ela: mas se você nunca foi disso, mulher, deixa disso. Em primeiro lugar, você não deveria ter aceito uma coisa de um estranho. Como assim? Não, mas é que ele ficou com medo de ser assaltado, falou ela. Tudo bem, mas em segundo lugar, você nunca foi desapegar as coisas dos outros. É claro que você tem que devolver. Você não pode ficar com algo que não é teu, com algo que te foi emprestado por um certo tempo. E a mulher, já chorando, olhou para ele e falou assim: pois é, meu amor, enquanto você estava viajando, o divino forasteiro esteve aqui e levou embora nossos 3 colares, nossas 3 pérolas, os nossos filhos. E nós temos que aprender a devolvê-los. O marido entendeu a história, já tinha suspeitado, abraçou a esposa. E naquele dia, mais do que nunca, descobriu que as pessoas não são nossas porque elas estão emprestadas para nós. Nós não sabemos, minha gente, por quanto tempo nosso pai estará conosco, por quanto tempo nossa mãe estará conosco. Sabemos que as pessoas estão emprestadas para nós. E por isso que a gente pode dizer o seguinte: quando alguém perde alguém muito querido, a primeira frase que a pessoa diz é assim: eu perdi a minha mãe, eu perdi o meu filho, eu perdi meu pai.
Eu sempre gosto de dizer, essa frase não está adequada. Ninguém perde aquilo que nunca possuiu. Nunca a pessoa foi tua. A pessoa sempre foi de Deus. Deus a emprestou para ti por algumas décadas, por alguns meses, mas é lícito que você tenha que devolver as pessoas para Deus. E aqui, gente, é uma coisa importante, viu? Por mais difícil que tenha que entender, que seja de entender isso que o padre vai falar, mesmo nas perdas das pessoas, nós temos que procurar entender e descobrir o ganho que está por detrás. Aí você fala assim, como assim, padre? Perdi uma pessoa que amo tanto, como assim o ganho? Sim, vou explicar. Deus deseja também que nós aprendamos a ser independentes. Que nós aprendamos a ser mais livres e mais autônomos. Amar uma pessoa não é acorrentar-se a ela. Você tem que fazer a experiência da liberdade, mesmo no afeto, mesmo na amizade, mesmo no carinho, mesmo no amor. Entende? Então, muitas vezes, quando a pessoa vai embora de nossa vida, ela vai para os braços de Deus, nós temos que aprender também o que? A autonomia. Eu me lembro, faz cerca de 6 anos que meu pai faleceu, a minha mãe era extremamente dependente do meu pai, mas extremamente, para tudo. Para ir ao caixa, para comprar uma tinta de cabelo que ela queria mudar. A minha mãe não tinha coragem de ir no mercado sozinha, ela tinha muita vergonha. E não sabia mexer num caixa eletrônico. E meu pai sempre dizia, e eu já estava no seminário estudando para ser padre, nós estudamos cerca de 8, 9 anos, às vezes até 10, dependendo, né? Fazemos 2 faculdades, é um longo processo. E sou filho único. Então minha mãe, quem cuidava de minha mãe era meu pai. E minha mãe é jovem, minha mãe hoje está fazendo cerca de 49 anos de idade, é jovem. Mas é interessante a dependência que minha mãe tinha. Claro que quando meu pai partiu foi muito difícil, minha mãe teve que usar psicotrópicos, tarja preta, né? Depois ela foi se apegando a Deus e foi escapando da depressão. Mas eu me lembro, quando meu pai era vivo, ele sempre falava assim, olha, quando eu morrer eu não sei o que vai ser dessa mulher. Mas olha, gente, como é interessante como a vida é mais forte. Pouco tempo depois, cerca de talvez 8 meses, 1 ano que meu pai faleceu, devagarinho, minha mãe já começou a comprar a própria tinta de cabelo, a escolher as próprias roupas, e hoje já se aventura a descobrir e a decifrar os códigos dos caixas eletrônicos. Você está percebendo? Como que às vezes, mesmo numa perda de uma pessoa, Deus traz para nós um ganho que é maior autonomia, maior liberdade? Aqui nós aprendemos a primeira grande lição desse programa de hoje, minha gente. Descobrir por detrás de cada perda o ganho que está escondido. Não existe perda na tua vida que não tenha te acrescentado alguma coisa. Eu sei que é paradoxo, você fala assim, mas como assim? Eu perdi e estou ganhando? Sim. Toda perda traz em si um ganho. E você precisa aprender a descobrir, em todas as perdas, até de dinheiro que você teve até hoje, qual foi o ganho que Deus deu a você? Qual foi a autonomia, ou então melhor ainda, qual é a autonomia que Deus está dando para você hoje na tua vida, na tua história? Então, grave isso. Ninguém perde aquilo que nunca teve. Ninguém pode perder aquilo que nunca possuiu. E aí você descobre uma coisa tão legal. No fundo, a gente nunca perde. Ué, a roupa que você veste é tua? De onde veio? Da graça de Deus. O emprego que você tem, o pão que você põe na mesa, o leite que você tomou hoje é teu? O seu almoço de hoje? Você consegue fazer o arroz crescer? Você consegue fazer o feijão produzir? Você consegue fazer a lavoura ir pra frente? Claro que não. Tudo isso é mérito. E as pessoas, o filho que você tem maravilhoso, você descobre que nunca na verdade você perde. Ninguém perde o que não tem. Tudo foi emprestado para nós, para a nossa felicidade. E é lícito que um dia nós devolvamos as coisas e as pessoas para Deus, que não são nossas, mas nos foram emprestadas. Agora aqui eu quero falar uma coisa muito importante também, viu? Preste bem atenção. Esses dias encontrei uma mulher muito querida, uma mulher que realmente tem um coração muito grande. Ela tem também 3 filhos, ela mora aqui em Sorocaba. E recentemente ela perdeu seu filho, e não me lembro agora se ele chegou a completar 18 anos de idade. Portanto, foi, né, teve a vida ceifada muito jovem. Mas uma das primeiras coisas, quando ela veio se queixar da tristeza comigo, que eu percebi na casa dela, falei, filha, para você superar a tristeza, você precisa começar a fazer a primeira coisa. Ela falou, qual é, padre? O que o senhor pediu, eu faço. Eu falei, pois bem, então vamos lá. Passo número 1 para você redescobrir o sentido da vida. Eu percebi que a tua casa está cheia de porta-retratos do filho que morreu e dos outros 2 que estão vivos eu quase não vejo. A senhora está tentando suprir a ausência dele com um monte de fotos e pôsteres que a senhora colocou na casa. Sabe o que significa isso? Desculpe falar, falei. Ela falou, pode falar, padre. A senhora está valorizando mais quem se foi
do que quem não foi. Comece a encher sua casa, falei pra ela, de porta-retrato dos dois que estão vivos. Não é pra você esquecer seu filho que morreu. Mas nós nunca vamos superar uma grande perda na nossa vida enquanto nós não aprendermos a valorizar aquilo que nós ainda temos. Vou falar uma coisa pra você. Uma das grandes táticas do inimigo de Deus, da depressão, da tristeza, é quando você perde uma coisa, você focar nela e não perceber o que é que você ainda tem. Quando um país, acabei de citar o exemplo do Japão, quando um país passa por um terremoto muito grande, e é bonito de ver a força dos japoneses que vão levantando o país em poucos dias de novo, né? Os brasileiros precisam copiar um pouquinho isso, essa firmeza, essa resiliência da qual nós falamos na abertura do programa. Mas um fato curioso, logo depois que o terremoto acontece, a vida começa a falar mais forte, porque eles prestam atenção no que ainda tem. Por exemplo, o terremoto derrubou tudo, mas pera lá, derrubou a cidade inteira? Não. Tá, o que é que nós ainda temos? Você que passou por um processo de grande perda na tua vida, eu pergunto a você, o que é que você ainda tem? Você ainda tem um marido que te ama, você ainda tem uma esposa que está ao teu lado, você ainda tem uma mãe que te carrega no colo para que você, quando você precisar chorar, para que possa enxugar suas lágrimas? Veja quantas coisas você tem. Cuidado, porque no momento da tristeza, no momento da perda, nós focamos, esse é o nosso grande mal, nós focamos o que se foi e não damos valor para aquilo que ainda temos. Então que tal começar a valorizar agora aquilo que você ainda tem? Quando eu perdo e quando as coisas não dão certo na minha vida, eu começo a olhar o que, que eu tenho. Quais são os meus sucessos? E olha, gente, parece que a derrota se diminui de uma forma fantástica. Fantástica. Aprenda a fazer isso. Aprenda a enxergar nas suas perdas os ganhos também que elas trazem, a autonomia também que ela traz. Eu acho bonito que os gregos costumavam escrever tragédias, né? Infelizmente, a palavra tragédia em português, ela tem uma conotação bem, assim, assustadora, né? Tragédia, trágico. Calma lá. Vamos resgatar o sentido etimológico, não é? A raiz etimológica da palavra. O que eram as tragédias gregas, gente? As tragédias eram formas dos gregos contarem histórias de heróis que nem sempre ganham. Heróis que às vezes perdem. Não são heróis hollywoodianos como Spider-Man, Batman, que sempre ganham, têm um olhar biônico, são invencíveis, né? Só tem a criptonita só, de fraqueza. Não. Os heróis gregos eram heróis que eram verdadeiras epopeias, né? Narradas. Onde de vez em quando, inclusive, o herói morria. Para a nossa cultura hoje ocidental, não que a cultura grega não seja ocidental, mas para a cultura ocidental contemporânea, um herói que morre é um escândalo. O herói sempre ganha. Eu vejo meu afilhadinho, tão pequenininho, jogando os videogames lá em casa, né? Sempre invencível, nós temos que matar todos os dragões. World of Warcraft, Priston Tale, nós temos que matar todos os dragões. Nós somos sempre invencíveis. Quem foi que falou para você que você é sempre invencível? Às vezes você perde e precisa perder sim para crescer. Precisa. Eu gosto das tragédias gregas, Ilíada, Odisseia, porque elas nos mostram que os heróis nem sempre triunfam. E às vezes os heróis, grave bem isso que parece que eu estou falando uma loucura aqui, não estou chapado não. Às vezes parece que os heróis ganham perdendo, morrendo. O maior herói que passou por essa terra salvou a todo mundo morrendo crucificado. É um escândalo. Como que pode um herói verter sangue e ter o coração transpassado? É isso mesmo, porque esses são os verdadeiros heróis. Os heróis verdadeiros são aqueles que, se necessário, morrem no final por amor. Esses são os heróis verdadeiros. Eu acho bonito que quando os gregos faziam isso, eles estavam nos dando uma mensagem subliminar. A mensagem subliminar é a seguinte: nem sempre na vida se joga tão bem. Nem sempre, né? E é interessante que as histórias, as tragédias gregas eram contadas para acontecer aquilo que os gregos chamavam de catarsis. O que é a catarsis? A purificação das paixões, dos sentimentos. Quando o povo contava essas histórias e participava dessas epopeias, dessas tragédias, no fundo o povo se sentia também perdedor e ganhador, porque se identificava com aquele personagem que, de tanto lutar, ganhava, perdendo e, às vezes, morrendo no final. Como nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo, que ganha morrendo numa cruz. Eu gostaria que você pensasse nisso. A vida também é feita de fracassos, sim. E é por isso que eu peço hoje a sua licença para declamar, eu não sei totalmente de cor, vou consultar um pouquinho aqui, mas para declamar o poema de Fernando Pessoa, é o poema Em Linha Reta. Ele diz assim:
É bom lembrar que Fernando Pessoa, grande literato da língua portuguesa, ele sempre utilizava heterônimos, né? E quais são os heterônimos? A própria palavra diz nomes diferentes. Cada personagem que Fernando Pessoa utilizava, por exemplo, Ricardo Reis, Azevedo, Álvaro de Campos, ele mudava até o linguajar. Existia gente que acreditava que Fernando Pessoa tinha dentro dele várias pessoas vivendo. Claro que isso é um mito, né? Mas ele, cada vez que ele escrevia, quando ele escrevia como um camponês, por exemplo, ele colocava as palavras rústicas, né, de um camponês. Fernando Pessoa é realmente um gênio. Até hoje estudam Fernando Pessoa para entender que homem era esse. Esse poema que eu quero declamar, que vai te ajudar a pensar nas suas perdas hoje, chama-se Poema em Linha Reta e ele está usando o heterônimo de Álvaro de Campos. E esse poema é bem irônico, porque ele vai falar assim das pessoas que sempre ganham, pessoas que parece que nunca levaram tabefe na vida. Então, peço a licença. Então diz assim o poema. Nunca conheci quem tivesse levado porrada. Todos os meus conhecidos têm sido campeões em tudo. Quem há neste largo mundo que me confesse que fez uma coisa vil? Ó príncipes, meus irmãos, arre, estou farto de semideuses. Onde é que há gente no mundo? Então sou só eu que sou vil e errôneo nesta terra? Interessante a ironia de Fernando Pessoa, né? Os meus amigos têm sido campeões em tudo, eles nunca perdem. Nunca encontrei na vida alguém que tivesse levado porrada. São príncipes, semideuses. Minha gente, quem é que já não levou uma pancada da vida? Quem é que já não recebeu um não quando fez uma proposta de casamento ou de namoro? Quem é que já não foi reprovado numa entrevista de emprego? Acontece que as pessoas disfarçam que estão sendo vitoriosas em tudo. E nós somos fortes, na verdade, quando nós admitimos que perdemos e quando nós aprendemos a admitir as nossas fraquezas. É aí que nós somos fortes de verdade. Porque, veja bem, as pessoas que parecem sempre triunfantes, na verdade é uma maquiagem. Não é verdade isso. Todas as pessoas passam pela experiência da perda. Eu gosto de dizer assim, né? Eu gosto de brincar. Não há ninguém na vida que não tenha perdido um amor, que não tenha perdido um colega, que não tenha perdido um emprego, que não tenha perdido um pouco de dinheiro e que não tenha perdido um voo ou um ônibus. Todo mundo. Agora, o que é que acontece quando você chega atrasado e o ônibus já foi? O que você faz? Pega outro. Não fica se lamentando, não. A nossa avó não tinha aquela frase famosa assim, que não adianta chorar o leite derramado? Vai pra frente. Mas eu gostaria hoje, infelizmente o programa passa rápido, gente. Nossa, eu fico impressionado. Mas vamos lá. O último conselho do programa de hoje, que algumas pessoas podem não entender no começo, então presta atenção. O último conselho para você viver bem, olha lá. A nossa vida se parece muito com uma árvore. E de vez em quando, a gente precisa chacoalhar essa árvore para que as coisas e relacionamentos podres caiam. Eu posso dizer isso, eu morei num cortiço que tinha um bosque com goiabeira, pitanga, manga, jabuticaba. A gente vivia poleirando nas árvores, né? Mas eu me lembro que quando nós tínhamos, por exemplo, uma árvore que estava carregada de manga, ou de jaca, ou de fruta do conde, que também nós tínhamos lá, quando nós chacoalhávamos a árvore, geralmente as frutas que estavam muito maduras ou podres eram as que caíam. Então grave bem isso que o padre vai falar hoje para você. De vez em quando, você precisa chacoalhar a árvore da tua vida para ver que tipo de pessoas te acrescentam, que tipo de coisas estão fazendo com que você evolua, mas que tipo de coisas também te amarram e te impedem de crescer e de viver, de ser autônomo, de ser livre, como eu falei hoje no início do programa. Pense nisso. Aí você fala assim, mas padre, eu já perdi tanta gente, eu já nem acredito mais em ninguém, todo mundo que eu conheço me larga. Será que não foi uma ventania de Deus? Deus soprou sobre a tua vida uma ventania para que aquilo que estava podre caísse? Para que ficasse aquilo que te acrescenta? Para que ficasse aquilo que estava bom? Mas eu perdi meu emprego, padre. Esquenta a cabeça, não. Eu costumo dizer assim, para quem acredita em Deus, Deus não demora. Deus capricha. Deus não demora, viu? Deus não está demorando, Deus está caprichando. Está te providenciando algo muito melhor. Era preciso que essa fruta podre caísse para que você evoluísse e crescesse. Acredite em Deus. Acredite no Senhor. E o último pensamento de hoje, e acho que com toda certeza, é também um pouco irônico, a lá Fernando Pessoa, mas ajuda com certeza a gente a pensar.
tem coisas na vida que a gente não perde. Se livra. Sabe a diferença? Tem coisas que a gente não perde. Se livra. Muitas coisas que você se lamenta tanto de ter perdido, no fundo, no fundo, você não perdeu, não. Você se livrou. Se livrou de um enrosco, se livrou de uma condição que, com toda certeza, mais tarde iria te trazer tanta humilhação e lágrimas. Esses dias encontrei uma moça que chorava muito porque seu relacionamento de mais de 8 anos acabou de terminar. Ela falou, mas padre, eu não queria que fosse assim, são 8 anos, uma vida. Falei, filha, que bom que você não se casou com ele. Graças a Deus que você não casou. Você já pensou se tivesse casado? Já pensou se tivesse já tido um filho? Então, há certos relacionamentos, e os relacionamentos se enquadram aí nessa frase. Que no fundo, nós não perdemos. Deus nos livrou porque sabia que não daria certo e que não iria nos dar a felicidade que nós tanto almejávamos e buscávamos. Eu espero que o programa de hoje tenha te ajudado a pensar nesses pontos fundamentais da vida. Eu quero que você saiba que fazer companhia para você e você me fazer companhia é uma honra. Obrigado pela audiência que você dá a esse programa, cada vez mais assistido em Sorocaba, Votorantim e região. Muito obrigado pelo carinho de vocês que nós já começamos a receber pelas ruas por onde nós passamos. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Nós voltamos semana que vem, hein? Encontro marcado aqui, se Deus quiser. Obrigado, gente. Fui.